se eu te dissesse que, na maioria dos conflitos, quem reage primeiro já perdeu o controle da situação? Existe um momento em qualquer conflito em que a maioria das pessoas perde o controle. Curiosamente, esse momento quase sempre começa com algo aparentemente inocente, uma provocação, uma crítica, um comentário sarcástico, ou até mesmo um olhar que parece carregar algum tipo de julgamento silencioso. Nesse instante, algo acontece dentro de nós. Sentimos a necessidade imediata de reagir, de explicar, de defender nossa posição, de provar que estamos certos. É quase automático. Mas aqui está algo que poucas pessoas percebem. Em muitos casos, esse impulso de reagir é exatamente o que faz você perder poder. Quanto mais rápido você reage, mais fácil se torna para outra pessoa controlar a situação. Quanto mais você tenta se explicar, mais você aceita o jogo que outra pessoa começou. E é justamente por isso que algumas das pessoas mais estrategicamente inteligentes da história aprenderam uma habilidade extremamente rara. A habilidade de não reagir imediatamente. Não porque são fracas, mas porque entendem algo que a maioria das pessoas nunca percebe. Em certos jogos sociais, o silêncio não é passividade, é estratégia. Desde cedo somos ensinados a acreditar em uma regra simples. Se alguém disser algo injusto sobre você, se defenda. Se alguém fizer uma acusação, explique sua versão. Se alguém te provocar, responda. Essas ideias parecem razoáveis, na verdade parecem até justas, mas quando aplicadas no mundo real das interações humanas, muitas vezes criam exatamente o efeito oposto do que esperamos. Porque em muitas situações sociais, a verdade objetiva importa menos do que a percepção de controle. Imagine uma discussão entre duas pessoas. Uma delas acusa. A outra começa imediatamente a explicar, justificar, argumentar. Quem parece estar no controle da situação? Na maioria das vezes é quem lançou a acusação. Por quê? Porque quem se explica está reagindo, e quem reage está jogando no campo do outro. Esse é um fenômeno psicológico que acontece o tempo todo nas interações humanas. Pessoas provocam. Outras reagem. E no momento em que alguém reage impulsivamente, algo muda na dinâmica de poder. A pessoa que provocou agora tem controle sobre o ritmo da situação. Ela pode continuar pressionando, pode mudar o argumento, pode intensificar o conflito, enquanto a outra pessoa continua tentando acompanhar. Mas existe uma forma muito diferente de lidar com isso. Uma forma que muitas pessoas poderosas aprenderam ao longo da história. O pensador político Niccolò Machiavelli observou algo fascinante sobre a natureza humana. Ele percebeu que em conflitos sociais e políticos, muitas vezes o verdadeiro poder não pertence a quem fala mais alto, nem a quem explica melhor. Pertence a quem consegue controlar a percepção da situação. Quando alguém reage impulsivamente, demonstra algo importante, que foi afetado, que perdeu equilíbrio emocional, que entrou no jogo. Por outro lado, quando alguém mantém controle sobre suas reações, algo muito diferente acontece. A dinâmica muda. A outra pessoa começa a sentir incerteza, porque esperava uma reação, esperava uma explicação, esperava resistência, mas encontra silêncio, e o silêncio cria algo que muitos estrategistas valorizam profundamente. Ambiguidade. Ambiguidade gera dúvida, e dúvida muda completamente a forma como as pessoas se comportam. Para entender por que isso funciona, precisamos olhar para algo profundo sobre o comportamento humano. Nosso cérebro foi moldado por milhares de anos de interações sociais. Durante grande parte da história humana, conflitos dentro de grupos eram perigosos. Ser rejeitado pelo grupo podia significar isolamento, e isolamento podia significar morte. Por isso desenvolvemos uma sensibilidade enorme à crítica e ao julgamento. Quando alguém questiona nossa reputação, nosso cérebro interpreta isso como uma ameaça. E quando percebemos uma ameaça, o sistema nervoso entra em modo de defesa. A adrenalina aumenta.
O coração acelera. A mente busca rapidamente argumentos para se proteger. Esse processo é extremamente rápido. Muitas vezes acontece em segundos, mas é justamente esse mecanismo que pode ser explorado em conflitos sociais. Porque quando alguém consegue provocar uma reação emocional em você, ela ganhou algo importante: previsibilidade. Agora ela sabe que pode controlar suas respostas, sabe que pode pressionar certos pontos, sabe que você está emocionalmente envolvido na situação. Pessoas estrategicamente inteligentes entendem esse mecanismo e por isso treinam algo extremamente difícil: a capacidade de criar um espaço entre estímulo e reação. Imagine uma situação comum no trabalho. Alguém faz um comentário que parece diminuir sua contribuição em um projeto. Talvez algo como: "Não sei se essa foi a melhor decisão." Ou talvez: "Eu teria feito isso de outra forma." Imediatamente sentimos a necessidade de justificar, de explicar, de defender nossas escolhas. Começamos a listar argumentos, explicamos o raciocínio, tentamos provar que nossa decisão foi correta. Mas nesse momento algo já aconteceu. A outra pessoa estabeleceu o enquadramento da conversa. Agora você está defendendo sua posição dentro da narrativa que ela criou. Isso acontece também em relações pessoais. Alguém faz uma crítica. A outra pessoa tenta explicar. E de repente a conversa se transforma em um ciclo interminável de justificativas. Quanto mais alguém tenta se explicar, mais parece que precisa se defender. E quanto mais alguém parece precisar se defender, mais os outros percebem fraqueza. Isso não significa que toda a explicação seja errada, mas significa que o momento da reação importa muito. Responder imediatamente quase sempre coloca você em desvantagem. Agora imagine a mesma situação acontecendo de forma diferente. Alguém faz um comentário provocativo. Em vez de reagir imediatamente, você faz algo inesperado. Você pausa. Talvez apenas observe. Talvez responda com uma pergunta calma. Ou talvez simplesmente permaneça em silêncio por alguns segundos. Essa pequena pausa cria algo poderoso. Ela interrompe o padrão automático da interação. A pessoa que provocou esperava uma reação, esperava uma explicação, esperava um confronto, mas encontra algo diferente: controle. Esse controle muda a dinâmica da conversa. Agora a outra pessoa precisa preencher o silêncio, precisa explicar melhor sua própria posição, precisa lidar com a própria incerteza. E muitas vezes, quando alguém começa a explicar demais, revela mais do que pretendia. Essa é uma das razões pelas quais pessoas estrategicamente inteligentes valorizam tanto o silêncio. Silêncio não é ausência de resposta. É uma forma diferente de resposta. Existem algumas formas simples de aplicar essa ideia nas interações do dia a dia. Primeiro, desacelere suas reações. Quando alguém disser algo provocativo, não responda imediatamente. Respire. Observe. Isso por si só já muda a dinâmica. Segundo, use perguntas em vez de justificativas. Perguntas deslocam o foco da conversa. Por exemplo: "Interessante. O que te fez pensar isso?" Essa pergunta devolve a responsabilidade da explicação para a outra pessoa. Terceiro, mantenha controle emocional. Pessoas que demonstram estabilidade emocional transmitem algo poderoso: autocontrole. E autocontrole muitas vezes é percebido como força. Por fim, escolha suas batalhas. Nem toda provocação merece resposta. Às vezes o silêncio não apenas preserva sua energia. Ele comunica algo ainda mais forte: que certas coisas simplesmente não têm importância suficiente para merecer sua reação. No final das contas, poder nas interações humanas raramente depende apenas de argumentos. Depende de percepção. Depende de presença. Depende da capacidade de manter controle sobre si mesmo, quando os outros esperam exatamente o contrário. A maioria das pessoas reage, se explica, se defende, mas aqueles que entendem o jogo social em um nível mais profundo sabem algo diferente. Às vezes, a resposta mais poderosa não é um argumento perfeito. É simplesmente a capacidade de permanecer em silêncio, enquanto o mundo espera que você reaja.